Em nome do povo, invocando a proteção de Deus, declaro aberta a sessão solene convocada pela deputada Francisca Primo para a entrega dos títulos de cidadão maranhense ao pastor Samuel Câmara, natural da cidade de Cruzeiro do Sul, estado do Acre, e ao pastor Ivan Bastos, natural da cidade de Cariacica, estado do Espírito Santo, concedido através das resoluções legislativas número 877 e 878 de 2013, oriundas dos projetos de resolução legislativa número 20 e 28 de 2018, de autoria da deputada Francisca Primo. Neste momento, convido para compor a mesa o pastor Samuel Câmara, homenageado nesta sessão solene. Pastor Ivan Pereira Bastos, o homenageado desta sessão também. Convido o excelentíssimo senhor Enos Ferreira, secretário de Estado de Projetos Especiais, nesta solenidade, representando Sua Excelência, o senhor governador de Estado. Convido meu amigo ex-deputado, senhor Nan Souza, presidente da Fundação Josué Montelo, Nan Souza, compor a mesa, querido. Convido o pastor José Guimarães Coutinho, presidente da Assembleia de Deus em São Luís do Maranhão. Convido o pastor André Souza, presidente da Comadema. Convido o segundo-tenente Vitório, neste ato representando o comandante do 24º Batalhão de Infantaria da Selva. Neste momento, convido a deputada Francisca Primo, parlamentar que convocou a presente sessão solene, para falar em nome da Assembleia Legislativa. Bom dia a todos e a todas. Queria cumprimentar aqui o excelentíssimo senhor deputado Dr. Levi Ponte. Obrigado por estar nos ajudando na coordenação dos trabalhos da mesa aqui nessa sessão solene, nesta data, para nossos homenageados, né? São dois homenageados, pastor Samuel Câmara
e também o pastor Ivan Pereira Basto. Cumprimento também o excelentíssimo senhor Enzo Ferreira, secretário de Estado de Projetos Especiais, neste ato representando o excelentíssimo governador. Obrigado pela sua presença. O senhor Nan Souza, presidente da Fundação Josué Monteiro e ex-deputado estadual, muito obrigado também pela sua presença. Pastor José Guimarães Coutinho, presidente da Assembleia de Deus no Estado do Maranhão, agradeço também a sua presença. Pastor André Souza, presidente da Comadema, muito obrigado ao senhor que nos pediu que fizesse essa solicitação desse título. Ele e o pastor Jorinho foram os dois que trouxeram a história desses pastores para nós solicitarmos esse título de cidadão maranhense. O segundo-tenente também, Victório, representando o comando do 24 bis, muito obrigado pela sua presença. Esse projeto de lei de resolução legislativa de número 877 e 888 foi aprovado por todos os deputados aqui desta casa. Os 42 deputados aprovaram esse projeto de resolução apresentado por nós, mas assim, não é só é da nossa autoria, mas foi aprovado por toda essa casa, na qual a gente agradece todos os deputados pela aprovação desse projeto. E eu queria também dar boas-vindas a todos vocês. Sejam todos bem-vindos à Casa Legislativa do Estado do Maranhão e dizer que estou muito feliz nesse dia com a presença de todos e por apresentar aqui a história do pastor Samuel e também do pastor Ivan Basto. O pastor Samuel Câmara, 60 anos, é natural do Cruzeiro do Sul, no estado do Acre, onde nasceu em 31 de outubro de 1957. Atualmente é o presidente da CADB, Convenção da Assembleia de Deus no Brasil. É nascido em família assembleana, filho do casal pastor Severo e da irmã Terezinha Duarte Câmara, e de saudosos em memória. Nascido e criado sobre o ensinamento de um verdadeiro lar cristã, cresceu sem muito conforto, todavia, nunca lhe faltou o essencial, o cuidado dos pais e a proteção divina. O espírito evangelístico sempre fez parte da sua vida, desde menino. Andava sempre com folheto para distribuir aos amigos. Nas escolas por onde passou, fundou trabalho de evangelismo. Ainda jovem, já concluíram vários cursos técnicos de piloto de avião e músico. Este último com habilidade em vários instrumentos musicais. Com apenas 14 anos de idade, dirigiu uma congregação da Assembleia de Deus, por designação do pastor Acebildes Pereira, de Vasconcelos, que tinha sido pastor da Assembleia de Deus no Maranhão. Pastor Acebildes viu no jovem um precoce chamado de Deus para o serviço eclesiástico. Em 1974, aos 16 anos de idade, foi para o Instituto Bíblico das Assembleias de Deus, IAD, em Pindamonhangaba, estado de São Paulo, tendo sido o primeiro aluno oriundo do estado do Amazonas e o mais jovem a ser recebido naquela instituição, onde cursou bacharel em teologia e concluiu em 1976 naquele instituto também e também foi professor. Depois graduou-se em filosofia, ciências e letras pela Faculdade Dom Bosco de Minas Gerais. E no ano de 1983 formou-se em direito pela Universidade do Amazonas. Depois de realizar uma extensa folha de trabalhos sociais e ministeriais nos estados de São Paulo, Amazonas e Pará, onde atualmente é presidente da Igreja Mãe, Assembleia de Deus, sua trajetória como líder cristã chegou ao Maranhão
na seguinte sequência. Em 2002, inaugurou a EMI, Escola Missionária de Idiomas, inicialmente com o ensino de língua inglesa, sendo implantada também aqui no estado do Maranhão. No Maranhão, o pastor Samuel Câmara lidera 320 pastores em diferentes municípios. E há 20 anos, a sua liderança desenvolve trabalhos espirituais e sociais. O pastor Samuel Câmara tem conseguido contagiar outros líderes, convencendo-os da importância da comunicação eletrônica nos dias atuais da igreja e o reconhecimento nacionalmente como apóstolo das comunicações. As suas atividades sociais estão sendo desenvolvidas nos municípios de São Bento, com a construção de várias igrejas, e do trabalho socioespiritual para a população carente. Cururupu, com a construção da igreja assistencial e atividade de geração de renda à comunidade quilombola. No povoado Leite, Itapecuru, com atividades missionárias, de ações sociais, bem como assistência médica, odontológica, atendimento psicológico e assistenciais. Em São Luís, com a construção de 78 igrejas, distribuição de cesta básica e ajuda a Centro de Recuperação de Dependentes Químicos. Presidente Vargas, com a construção de várias igrejas, ações missionárias e assistência socioespirituais a pessoas carentes. Turilândia, com a construção de igreja, ações sociais missionárias, trabalho com famílias necessitadas e apoio na recuperação de dependentes químicos. Penalva, com a construção de igreja, orientação espiritual à família em situação de vulnerabilidade social e econômica. Pedro do Rosário, evangelismo social, ações educativas para a população local e atividade de distribuição de cesta básica à pessoa em situação econômica, social. E também em outros municípios, com construção de igreja e várias ações sociais. Então, hoje para a gente é uma honra estar reconhecendo o trabalho do pastor Samuel. Parabéns pelo trabalho que o senhor desenvolve no Maranhão, pela ajuda que tem dado aos nossos maranhenses nesse trabalho de evangelização, nesse trabalho de estar tirando essas pessoas que vivem em situação de vulnerabilidade social. Então, para mim, é uma honra estar entregando esse título de cidadão maranhense. É muito merecedor a sua pessoa por todo esse trabalho que desenvolveu no nosso estado. Mas nós também temos um segundo homenageado, agora eu vou falar do nosso segundo homenageado, que é o pastor Ivan Pereira Basto. Nasceu em 10 de julho de 1964, na cidade Cariacica, no Espírito Santo. Casado com Sara Vieira de Souza Basto, tem 3 filhos, Priscila Souza Basto, Ivo Pereira Basto, neto, e Ivan Pereira Basto, filho. Recebeu a ordenação de pastor em 1993, assumiu a presidência da Assembleia de Deus em Vitória no ano de 1996. Vitória no Espírito Santo, né? Em 2004, assumiu a presidência da Confrateres, Convenção Fraternal dos Ministros da Assembleia de Deus, do Espírito Santo e outros. E, a partir daí, trabalhou assuidamente no estado do Maranhão, abrindo coordenações da Assembleia de Deus e recuperando centenas de vidas por meio do evangelismo. No ano de 2007, iniciou suas atividades em São Luís, formando a coordenação no estado do Maranhão.
Hoje são mais de 120 igrejas, 75 pastores, evangelistas e missionários. Sendo que essas atividades estão sob a coordenação do pastor André Souza. No interior do estado, a obra da Confratéria está presente em diversos municípios maranhenses, com construção de igreja, ações missionárias educativas, atividade de geração de ocupação e renda para a população quilombola, orientação socioespiritual no combate à violência e ao uso de drogas, ações educativas permanentes, trabalho com as famílias carentes, orientação espiritual à pessoa em situação de vulnerabilidade, apoio na recuperação de dependentes químicos e palestra educativa. Essas atividades estão sendo desenvolvidas também em vários municípios. Presidente Vargas, Cururupu, Turilândia, Penalva, Pedro do Rosário, Zé Doca, Chapadinha, Bacabal, Urbano Santo, São Pedro, São Bento, Santo Inês, Governador Nunes Freire, São José de Ribamar, Raposa, Passo do Lumiar, Turiaçu e Morros. Então, nós sabemos que os nossos dois homenageados têm um vasto trabalho no nosso estado do Maranhão. Eu agradeço essa missão nos dada aqui hoje e fico feliz de estar homenageando essas duas pessoas que muito fizeram pelo nosso estado do Maranhão. Agradeço a todos vocês, muito obrigado por estar aqui para homenagear essas duas pessoas. Meu muito obrigado. E seguimos com a nossa sessão. Neste momento, tenho a honra e o privilégio de passar a presidência dos trabalhos para a autora das resoluções legislativas de entrega de medalha de cidadão maranhense. Agora, passando a presidência aqui dos trabalhos, agradeço ao deputado Levi Ponte, muito obrigada por ter nos ajudado na condução dos trabalhos dessa sessão solene. Agora eu concedo a palavra ao pastor Jonathan Câmara, presidente das igrejas Assembleia de Deus em Manaus, irmão do homenageado, né? Quero cumprimentar a todos com um bom dia na paz do Senhor Jesus Cristo. E cumprimentar a mesa na pessoa da sua presidenta, não é? A nossa querida deputada, a deputada Francisca Primo, proponente dessas duas, embora sendo eu do Amazonas, mas pelo currículo apresentado aqui, duas justas homenagens. E agradecer ao nosso querido deputado que presidiu o início desta sessão, nosso deputado Levi Pontes. Deus abençoe, em nome de Jesus. Agradecer a Deus pela vida do pastor Coutinho, nosso grande amigo aqui, pastor da Assembleia de Deus, aqui em São Luís, no estado do Maranhão, e do pastor André, presidente da nossa convenção aqui no estado do Maranhão. E ao pastor Ivan Bastos, que é um dos homenageados, ao meu pastor, e com ele a minha pastora também, que aqui está, o pastor Samuel, a pastora Rebeca, e a esse amigo que
compõem a mesa e que têm nos tratado tão bem aqui, recebido também o Nan, carinhosamente chamado Nan, e a todos os demais membros da mesa. Aos nossos amigos que têm recebido, a todos nós que vimos de fora, e com tanto carinho, com esse sorriso maranhense, esse aperto de mão, esse abraço caloroso, neste estado em que se fala o melhor português do Brasil, não é? O estado do Maranhão. Deus abençoe. E dá para ver que é o estado que tem o maior coração do Brasil também. Diria que o estado do maior coração do Brasil é do Maranhão, o estado do nome mais espiritual do Brasil é o do Espírito Santo, que o pastor Ivan representa, e o do estado assim, mais ecológico do Brasil é o nosso, do Amazonas, e também o da nossa Igreja Mãe em Belém do Pará. Nós tínhamos uma agenda bem cheia e carregada para o dia de hoje, como pastor que preside a igreja em todo o estado do Amazonas, e uma convenção com mais de 5 mil pastores, mas quando recebemos o convite para aqui estarmos, cancelamos todos os compromissos e viajamos a noite toda, e estamos já quase para completar, porque para vir do Amazonas aqui para o Maranhão, embora sendo tão perto, mas não é tão de boa mão para chegar, é um pouco contramão. Mas o amor transpõe todos os limites, todas as distâncias, todas as adversidades. Nós estamos aqui para agradecer a vocês pela homenagem que estão prestando ao meu pastor e, por ele, à minha pastora também. A homenagem é possível colocar o nome de uma pessoa, mas a Bíblia diz que serão os dois uma só carne. Então, parece-me que ela também se sente homenageada, bem como os seus filhos. E também é um grande amigo meu, mais chegado que um irmão, que é o pastor Ivan Pereira Bastos e a pastora Sara Bastos também. Que Deus abençoe. Nós trazemos aqui a nossa solidariedade, a nossa alegria, o nosso desejo e compromisso de orar pelo estado do Maranhão, por todos os 42 deputados que compõem esta legislatura e esta casa. Nós levamos um compromisso de convocar 350 mil membros daquela igreja no estado do Amazonas para orar sempre por esta casa aqui, pela nossa querida deputada que propôs, por todos que aqui estiveram. Deus abençoe no nome de Jesus. Eu finalizo esta palavra fazendo menção de uma palavra bíblica lá em Gênesis capítulo 12, que diz o seguinte: disse o Senhor a Abraão, sai da tua terra, da tua parentela e da casa do teu pai para uma terra que eu te mostrarei. E far-te-ei uma grande nação, engrandecerei o teu nome, abençoar-te-ei, não é? E em ti serão benditas todas as famílias da terra. E abençoarei os que te abençoarem, e amaldiçoarei os que te amaldiçoarem. Então, o pressuposto para alguém ser abençoado é amar, é falar bem, é abençoar. E o pressuposto para ser amaldiçoado é amaldiçoar, é falar mal e é desejar mal, sobretudo sem motivo. Então, sendo a Bíblia a Constituição Suprema, né, que demonstra o coração do autor do universo, que é Deus, a palavra de Deus, então eu invoco aqui a bênção do Deus da palavra sobre o estado do Maranhão, sobre a Assembleia Legislativa, sobre o governador desse estado que aqui se faz representar, sobre senadores que se fazem representar, sobre todos os pastores que aqui estão, sobre as convenções que aqui se fazem representar, e eu invoco a bênção de Deus pela palavra bíblica, porque também sobre a palavra está escrito: passarão os céus e a terra, mas as minhas palavras não hão de passar, são fiéis e verdadeiras. Então, se a Bíblia diz, abençoarei os que te abençoarem, eu rogo a Deus que abençoe esta casa, abençoe o governo desse estado, abençoe as convenções desse estado, abençoe a deputada que propôs, abençoe o deputado que iniciou presidindo, abençoe a unanimidade que houve para conceder esse título, e que o bom tesouro do céu esteja aberto sobre o estado do Maranhão e
todas as bênçãos de Deus caiam sobre o estado do Maranhão, que atinjam a natureza, o deserto, a cidade do menor, maior município, e que a graça de Deus esteja sobre vocês. Deus abençoe. Um beijo no coração de vocês. Vocês, maranhenses, são maravilhosos. Muito obrigado pelo título que concede ao nosso amigo e ao nosso pastor também. Amém. Obrigado. Amém, pastor. Muito obrigado pela sua palavra. Antes de chamar o próximo orador, queria cumprimentar o pastor José da Silva Feitosa, membro conselheiro do Conselho Consultivo Fiscal e representando a Aliança das Igrejas Cristã Evangélica no Brasil. Cumprimento também o pastor João Manuel, da Igreja Jesus Vive, de Brasília. Sejam todos bem-vindos. Concedo a palavra ao pastor José Francisco, secretário de Assuntos Políticos da Convenção das Assembleias de Deus no Estado do Maranhão. Pastor José Francisco, meu amigo, a palavra é com o senhor. Com a permissão do nosso Deus e em nome de todos que se fazem presentes, nós saudamos a todos com a paz do nosso Senhor Jesus Cristo. Eu quero iniciar o meu pronunciamento fazendo referência a senhora presidente, a deputada Francisca Primo, senhores deputados, senhoras deputadas com assento neste parlamento. Senhor pastor, reverendo pastor Coutinho, presidente da Assembleia de Deus aqui em São Luís, em nome deste eu saúdo todos os pastores, pastoras, evangelistas, presbíteros, todos os irmãos, amigos e amigas, com assento na galeria e no plenário desta casa. Reverendo pastor André, presidente da COMADEMA, Convenção de Ministros das Assembleias de Deus, no estado do Maranhão. Reverendo pastor Samuel Câmara, presidente da CADB, Convenção das Assembleias de Deus no Brasil. Reverendo pastor Ivan Bastos, presidente da Confrateres, Convenção Fraternal de Ministros da Assembleia de Deus no estado do Espírito Santo. Em nome destes já citados, nós queremos homenagear a todos os que compõem a mesa diretora desta casa. Senhora Presidente, quero iniciar este pronunciamento agradecendo a Deus, que é o autor e consumador de todas as coisas, o arquiteto deste grande nosso universo. E, acima de tudo, por me dar o privilégio de participar desta sessão solene. Sessão esta que, na minha avaliação, marca data na história deste parlamento. E, com certeza, ficará registrado nos anais
desta casa. Senhora Presidente, este título de cidadania que este poder legislativo concede a estes dois cidadãos brasileiros, por força do decreto já mencionado, aprovado por este Parlamento de acordo com a legislação vigente em nosso país e do regimento interno deste poder legislativo, com certeza legitima o senhor Samuel Câmara e Ivan Bastos definitivamente cidadãos maranhenses, que poderia, se quiserem, pedir que ajudássemos recitar a poesia, o grande poema de Gonçalves Dias. Já pode levantar suas vozes e dizer: minha terra tem palmeiras aonde canta o sabiá. Parabéns, homenageados, por essa homenagem que este Parlamento faz aos senhores, que eu considero merecidamente. Mas convém ressaltar, senhora Presidente, que eu tenho certeza que estes títulos vão enriquecer a biografia dos dois homenageados, mas também vai felicitar, enobrecer, estimular não somente os homenageados, mas é extensivo a todos nós, amigos, amigas, familiares, membros e congregados da Assembleia de Deus. Eu quero nominá-la até, talvez pela primeira vez, não sei se vou ser bem entendido, a Igreja Cidadã Brasileira, porque nasceu no Brasil, em 1911, no nosso estado vizinho, estado do Pará. E na cidade denominada Belém, hoje, esta igreja, com esta missão pujante que os membros têm assumido, já se encontra em mais de 176 países do mundo e com mais de 200 milhões de membros. E é em nome desta grande legião de pessoas que queremos dizer, senhora Presidente, deputada Francisca Prêmio, nós queremos formar um grande coral no Brasil, no Maranhão, no Brasil e no mundo, e dizer a Vossa Excelência, muito obrigado. E em seu nome agradecermos a todos os deputados. E como não temos condições suficientes para exprimir palavras suficientes de agradecimento, eu quero fazer uma súplica usando a expressão de dois homens conhecidos em todo o universo. Aos evangélicos, eu quero suplicar a Deus que possamos, quando no final ou na vinda de Cristo, possamos, no final da nossa carreira ou na vida de Cristo, possamos dizer: combati o bom combate, acabei a carreira, mas guardei a fé. O que resta-me agora é a justiça de Deus nos conceder a coroa, não só para nós que estamos aqui unidos neste momento, mas para tantos quanto nosso Deus o chamar. Em segundo lugar, eu quero suplicar a Deus que possa dizer, como disse um dos maiores presidentes da República que o mundo já viu, Abraão Lincoln, quando ele passava a faixa ao seu sucessor, ele agradeceu a Deus e disse as seguintes palavras, e estas palavras é que eu peço a Deus que estes deputados que votaram nesta proposição e aprovaram possam dizer no dia do final de suas carreiras. Abraão disse assim: muito obrigado, sei que não agradei a todos. Tenho certeza que não tive condições de agradar todo o povo do meu país. Mas uma coisa me consola,
é a minha consciência tranquila de um dever cumprido com o meu povo e com a minha nação. Que sejam estas palavras dos senhores deputados, no final da carreira de cada um dos senhores. Que Deus nos abençoe. Amém. Eu também queria cumprimentar aqui as esposas dos homenageados, a senhora Rebeca e a senhora Sara. Seja bem-vinda ao Estado do Maranhão. Concedo a palavra ao pastor André Souza, presidente da Comadema. Excelentíssima senhora deputada, todos à mesa, reverendo pastor Coutinho, pastor Samuel, irmão pastor Samuel, irmão pastor Ivan, nosso amigo e companheiro Nan Souza, a todos, eu parabenizo também todos os companheiros aqui presentes, os missionários, os guerreiros que hoje estão aqui presentes. Eu agradeço que faz parte desse projeto da CADB no estado do Maranhão e da Comadema. Para mim é um motivo gratificante. Nós aqui recebemos esta homenagem com dois ilustres, né, maranhense, agora pastor Ivan e o pastor Samuel. Eu fico analisando, me orando, eu analiso assim a chegada da CADB no estado do Maranhão, traz a figura de Daniel Berg Gunavingre, representando o pastor Samuel Câmara e o pastor Ivan, para trazer um avivamento, uma nova visão, para o estado do Maranhão, um avivamento que nós possamos sair para as ruas e dizer que Jesus ainda salva, cura e batiza com o Espírito Santo. Nós, nesta manhã, é uma manhã que marca este momento. É uma manhã que marca as nossas vidas. De uma tal forma, eu tenho falado para o pastor Jonatas e digo para ele: pastor, você é graça pura. Você é graça pura. Você se anivela. Porque, pastor, hoje com 350 mil membros, mas ele tem a simplicidade de nos abraçar e dizer: nós somos companheiros, amigos e cooperador. E nesta manhã, me lembro, além de Belo Horizonte, do pastor da Igreja Batista, ele, uma igreja grande, e tinha um empresário muito rico. E esse empresário marcou uma turnê no mundo. Eles marcaram tudo com a esposa, e no dia já, na véspera do dia, não teve possibilidade de viajar. E ele foi até o pastor, conversou com a esposa, foram conversar com o pastor se ele queria fazer a viagem com ele. Conheceu o mundo, muita condição, hotel reservado, passagem paga. E ele disse para o pastor se ele queria ir viajar com ele. Ele disse: sim, eu quero viajar. Tudo pago. E eles viajaram. Quando chega lá no outro continente, tinha um grande trabalho, uma grande cruzada. E ele foi para a cruzada. E quando chega naquela cruzada, era um campo de futebol, ele senta bem próximo de um cidadão na frente, e Deus fala profundamente ao coração dele. Fala para este homem que o projeto ainda está em dias. Fala para este homem
que ainda eu amo. É por isso que eu te trouxe aqui. Fala para ele. Ele escorou e disse, eu não vou falar. Eu estou do outro lado, esse povo não entende a minha fala, eu não sei falar a língua deles, eu não vou. E Deus tocou profundamente nele. E ele continuou resistindo. E quando ele sai, já finalizando a cruzada, aquele homem se aproxima e ele cai no gramado. Ele diz, já que ele está no chão, agora eu falo. Ele colocou a mão na cabeça dele e disse, olha, eu estou aqui, eu não falo a tua língua, mas eu quero dizer o que Deus está falando. Ele te ama, o projeto que Deus colocou no teu coração ainda continua. O amor de Deus continua, por isso que eu estou aqui. E aquele homem se levantou e começou a correr no gramado, chamou a atenção do pregador, e o pregador parou e chamou aquele homem. Mas por que tanta alegria? Por que tanto fervor? Ele disse, eu era filho de um missionário brasileiro, e eu vim com meu pai, e ele morreu, nós voltamos. E ele morreu, e ele entrou para o mundo das drogas, prostituição. E ele disse, naquele dia, que queria ouvir a voz de Deus, mas ele queria ouvir em português. Né? Deus tira um homem de um continente e leva para outro continente para dizer que o ama. É isto que eu digo para o pastor Ivan Basto e o nosso irmão pastor Samuel. Vocês estão vindo de outro lado, distante, recebendo esta homenagem. Né? Mas os homenageados somos nós. E aqui nesta manhã, ele está dizendo à deputada, está dizendo aos deputados, aos que compõem a mesa, Jesus ainda tem um projeto nas suas vidas. Ele o ama. Vale a pena adorar este Deus e honrar, porque ele é fiel. Amém? Deus abençoe a todos, em nome de Jesus. Amém. Concedo a palavra ao pastor Enos Ferreira, secretário de Estado de Projetos Especiais, representando o governador do Estado. Excelentíssima senhora deputada estadual, Francisca Primo, preside esta sessão solene e autora do requerimento, pastor Samuel Câmara, homenageado desta sessão, pastor Ivan Pereira Bastos, também homenageado nesta sessão solene, deputado Nan Souza, presidente da Fundação José Montelo, ex-deputado estadual, ex-deputado federal, colega de meu pai, deputado Costa Ferreira, que não está presente aqui nesta ocasião por um motivo de força maior, mas lhe manda um abraço, assim como aos homenageados. Pastor André Souza, que é o presidente da Comadema, que me antecedeu há pouco. Meu pastor, pastor José Guimarães Coutinho, presidente da Assembleia de Deus em São Luís, também aproveitando esta palavra, estendo a saudação às esposas que estão presentes, a pastora Rebeca, e fazer uma menção especial à irmã Nazaré Coutinho, missionária Nazaré Coutinho, que está aqui acompanhando o pastor Coutinho, também o segundo-tenente Vitório, que aqui representa o comandante do 24º Batalhão de Infantaria de Selvas. A todos os obreiros, pastores, pastoras e demais autoridades eclesiásticas que estão aqui presentes, senhoras e senhores, eu quero desejar a todos um bom dia, já início de boa tarde,
na paz do nosso Senhor Jesus Cristo. Estou aqui nessa sessão solene representando o excelentíssimo senhor Flávio Dino, governador do estado do Maranhão, que por motivo de força maior não pôde estar, mas sentiu-se honrado, lisonjeado pelo convite recebido por esta casa, que de maneira oportuna homenageia dois grandes líderes da Assembleia de Deus no Brasil, pastor Samuel Câmara e pastor Ivan Bastos, numa homenagem justa em razão do excelente trabalho que ambos desempenham no Brasil inteiro e especialmente em nosso estado do Maranhão. Trabalho que tem um caráter espiritual, através da pregação do Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, que transforma o homem, que tira muitas pessoas, muitas vezes que estão dando trabalho para a sociedade, causando problemas para o sistema de segurança. E quando o Evangelho, a mensagem do Evangelho chega, eles são transformados e deixam de dar trabalho para a sociedade, passam a contribuir pregando o Evangelho para que outros também deixem a criminalidade e outras situações para seguirem a Cristo. Eu quero dizer que o governador Flávio Dino, ele tem esse conhecimento do trabalho que o pastor Samuel e o pastor Ivan exercem. E ele tem sido um apoiador dos trabalhos das igrejas evangélicas no estado do Maranhão. Também tem olhado para o nosso segmento com um olhar especial. Só para aqui deixar registrado, além das ações governamentais que são voltadas para a melhoria do nosso povo, da nossa gente, e também com apoio para várias atividades que são desenvolvidas pelas igrejas evangélicas, também pela Igreja Católica, o governador hoje tem em sua assessoria de primeiro escalão dois pastores como secretário de Estado. O secretário de Estado de Relações Institucionais, pastor Porto, e o secretário de Estado de Programas Especiais, pastor Enos, além de vários outros líderes, irmãos nossos, que estão em posição de destaque no governo. Cito aqui ainda o comandante do Bombeiro, coronel Célio Roberto, que é nosso irmão na fé, também o chefe do gabinete militar, coronel Leite, que também é nosso irmão, e vários outros pessoas que compartilham da nossa fé e que estão colaborando, ajudando o governo a desenvolver um governo mais justo e mais próximo às pessoas. Pelo que eu peço a todos os líderes que aqui estão, que orem pelo governador Flávio Dino, que orem pelo governo do estado do Maranhão, que orem pelo nosso estado, para que continuemos avançando, crescendo e que o estado do Maranhão se destaque em todo o Brasil como um estado de oportunidades, um estado que avança e onde as pessoas são reconhecidas e vistas pelo poder público. Finalizo as minhas palavras, deputada Francisca Primo, me voltando aos homenageados desta tarde, pastor Samuel e pastor Ivan, fazendo menção da palavra de Deus e dizer que os senhores são merecedores dessa justa homenagem. O apóstolo Paulo, lá na sua carta aos Romanos, no capítulo 13, versículo 7, ele faz questão de dizer que nós devemos dar a cada um o que lhe é devido.
A quem tributo, tributo. A quem imposto, imposto. Falando das nossas obrigações perante o Estado. A quem temor, temor. E a última expressão desse versículo, ele diz, a quem honra, honra. Então, nessa tarde, nós queremos dizer que esta homenagem é justa, os senhores são merecedores desta honra, o Estado do Maranhão vos abraça e deseja que esse trabalho que é implementado no Estado do Maranhão tenha êxito, que Deus abençoe a todos, em nome de Jesus. Muito obrigado. Neste momento, faremos a entrega do título de cidadão maranhense ao pastor Ivan Basto. Concedo a palavra ao homenageado, pastor Ivan Basto. A Deus toda honra e toda glória, todo louvor. Com essas palavras eu quero cumprimentar a todos e a todas, na paz do Senhor Jesus Cristo. Cumprimentar a nossa deputada Francisca Primo, que nos honra com essa homenagem. Cumprimentar o senhor Eno Ferreira, secretário de Estado, que aqui nos antecedeu, muito obrigado. Ao meu pastor, presidente nacional, e amigo, companheiro, pastor Samuel Câmara e a pastora Rebeca Câmara, ao senhor Nan Souza, presidente da Fundação Josué Monteiro, segundo tenente Vitório, representando aqui o comando do 24º Batalhão, pastor José Guimarães Coutinho, companheiro, cumprimentando o senhor, cumprimenta a pastora Nazaré. Pastor André Souza, presidente da Comadema, e a pastora Maria Jesus, a sua esposa. Quero cumprimentar também a minha esposa, Saara Bastos, aos amigos, pastor Jonatas Câmara, pastor Pedro Faria, lá do Piauí, que veio aqui também prestar essa homenagem, e a todos os nossos irmãos e irmãs que estão aqui recebendo também, como diz o pastor André, esta homenagem. Eu queria, irmãos, tão somente dizer o seguinte: quando chegamos aqui no Maranhão, vindo lá, conversando com o pastor Pedro, lá do Piauí para chegar aqui, encontrando aqui com o pastor André, e de saudosa memória o pastor Vicente, esses homens que nos recebeu com alegria, e aí começamos a trabalhar na obra do Senhor.
E me permita, pastor Samuel Câmara, dizer uma vez que eu falei lá na Câmara de Vereadores de Belém. Essa homenagem, deputada, a senhora hoje é autora, a senhora está sendo abençoada por Deus e por esses irmãos que aqui estão. O seu mandato está sendo abençoado, e tudo que a senhora fizer, Deus não esquecerá disso. Porque a senhora não está fazendo só isso para dois homens, mas para Deus e essa igreja amada. E aí é onde eu quero dizer que essa igreja é uma igreja que folga, contribui o Estado, ajudem muito. Onde vocês não podem ir, ela vai. Onde você, os nossos parlamentares, o Poder Executivo não consegue ir, ela está presente. Ela é a primeira a chegar. É a primeira a sentir o calor e as dificuldades da população. Por isso que eu sempre digo que ela folga o poder público em algumas áreas. Na educação, nós temos a melhor escola do mundo, chamada Escola Dominical, onde os irmãos têm prazer em ler e estudar. Têm prazer de ler livros, Bíblia, literaturas, para o engrandecimento do seu elevo espiritual. E aí, nós, o que nós estamos fazendo? Promovendo a leitura para a população. Existem pessoas não crentes que participam da escola dominical, que têm o prazer de ler, de conhecer as Sagradas Escrituras. A outra área da segurança, quantas pessoas que desistiram do mundo do crime para estar abraçando o Senhor, reconhecendo o Senhor Jesus como Salvador da nossa alma, da sua alma. E hoje estão esses homens e mulheres aqui no Maranhão, que assim o faz. Quando a pessoa é transformada, porque existiu um irmão para dizer: Jesus salva, cura, leva para o céu, transforma a sua vida. E essa pessoa vai e desiste de matar, desiste de drogar, desiste de fazer várias coisas que atrapalham a sociedade onde ele vive. E assim, onde eu digo, folga a segurança pública. A saúde, que é uma das mais importantes também. Aí você me diz: o que será da saúde, pastor Ivan? Deputada Francisca Primo, nós estamos aqui diante de homens e mulheres autorizados por Deus de levantar as mãos para os enfermos eles serem curados. Muitas pessoas que foram curadas. E aí pergunta: como que é isso de folgar o poder público? Deixa de ir para o hospital. Deixa de ir para o hospital e o poder público já alivia um pouco as finanças. Porque tem lá homens desses mais longe municípios que aqui estão, daqui desse Maranhão, que eu já conheço alguns, e as dificuldades talvez de estar no hospital, morre pelo caminho, mas está lá um homem ou uma mulher de Deus, com as mãos levantadas, e dizendo assim: o Senhor Jesus te cura. O meu estado do Espírito Santo agradece, em especial a nossa Assembleia de Deus, pela sua homenagem. Não somos merecedores disso, mas isso nos traz uma responsabilidade ainda mais, de continuar fazendo a obra do Senhor, de continuar amando essa igreja aqui no estado do Maranhão, de continuar fazendo a obra do Senhor, tanto na evangelização, tanto no social. Conte conosco, irmãos. Conte conosco, deputada Francisca, que nós estamos aqui de braços abertos, cumprindo a obra do Senhor. Meu muito obrigado a todos. Que Deus abençoe a vocês. Em nome de Jesus.
Quero cumprimentar a excelentíssima senhora deputada Elisiane Gama e convidar para fazer parte da nossa mesa aqui. Neste momento, faremos a entrega do título de cidadão maranhense ao pastor Samuel Câmara. Concedo a palavra ao homenageado pastor Samuel Câmara. Querido Estado do Maranhão, seu povo, sua gente e este poder legislativo, Casa do Povo do Estado do Maranhão, muito obrigado e a paz do Senhor. Como é bom se sentir bem onde chegamos. E é exatamente esse testemunho que eu quero dar nesse instante. Me sentir brasileiro, como sou, amazônida, como sou, irmão de um Brasil lutador, denodado, que é muito bem representado pelo Estado do Maranhão. Quero agradecer imensamente a este poder, aos seus 42 deputados que nos distinguiram, em nome do povo do Maranhão, com essa cidadania que nos traz responsabilidades. Não nos acreditamos merecedores, mas nos acreditamos responsáveis para daqui para frente fazer o que for necessário, somando forças para, então, assim, justificar um título tão honrado como este que recebemos hoje. Na Bíblia, a palavra do Senhor, Salmo 115, verso 1, está escrito assim: não a nós, Senhor, não a nós, mas ao teu nome, da glória e de toda a glória. De modo que o que recebemos hoje, nós compartilhamos, primeiro, nós transferimos para Deus, porque a Ele devemos a vida, a respiração, a saúde, a fé, os dons e talentos, e nisso todos nós somos comuns aqui e todos desfrutam desse amor de Deus. A Ele nós transferimos toda a glória necessária. E compartilhamos com cada um dos 25 milhões de assembleianos e da história de 1910, com Daniel Berg Gunavingre, chegando sem eira e sem beira no porto de Belém. Começaram a semear a semente do Evangelho, que depois se denominou Assembleia de Deus e alcançou todo o país, inclusive o Maranhão. Que o Senhor Deus recompense, e a minha gratidão à Sua Excelência, deputada
Francisca Primo, que honra lhe conhecer e vê-la simples, batalhadora pelo seu povo e com uma alma grande, olhando o Maranhão, mais antenada com o restante do Brasil e descobrindo alguns brasileiros para serem incluídos nesse coração grande do Estado do Maranhão. Agradecer ao Senhor Deus e, nesse momento, à Sua Excelência, a deputada Elisiane Gama, que forma a mesa. Agradecer muito ao nosso ilustre Nan Souza, que tem nos ciceroneado e nos tratado com a alma maranhense de grandeza, muito boa. Agradecer ao querido pastor André Souza, que preside a Comadema. Deixa eu te chamar de Ferreirinha, de Costinha Ferreira. Simpatia a toda... Como é bom lhe ouvir aqui e lembrar da figura assembleiana e cívica e cidadã de seu querido papai. Leva um abraço e parabéns pelo cargo que exerce. É difícil dizer para vocês da emoção que eu tenho, não me encontro tantas vezes, mas quando me encontro, de ver e de abraçar esse sincero brasileiro, maranhense, líder extraordinário, também da nossa igreja, pastor Coutinho. O nosso pastor mais alinhado. Na roupa dele não se encontra nem sequer uma rusga, porque a minha irmã Nazaré cuida muito bem. Elegante. Quero ter a mesma sorte que ele. E um dos maiores tribunos que nós temos, e pastores, e eu quero, através dele, do pastor André, abraçar todos os pastores, líderes da igreja nesse querido estado do Maranhão. Que bom. E, logicamente, ao tenente Vitório, esse jovem idealista que representa nossas Forças Armadas. Me deixe também ser grato, porque esse é o meu único papel, a presença do pastor Pedro Lindoso, preside a Assembleia de Deus em Coque, no Maranhão, e é também o reitor da faculdade Kopman. Deus lhe abençoe. E todos que vieram consigo. Meu mano Jonatas, que veio, se arrancou lá do Amazonas para estar aqui. Eu tenho medo até de errar tantos outros. Suplente senador, que nos deu a alegria de estar com a gente, acompanhando. Também nosso irmão em Cristo e pastor. A todos que, de algum modo, tiraram esse pedacinho da vida, esse pedacinho do tempo, para estarmos juntos nesse lugar. Quero também agradecer, em nome de todos nós que aqui viemos, convidados para esse ato, aos servidores dessa casa, aos servidores desse poder, que sorridentemente têm nos tratado aqui, nesses instantes todos, todos vocês. Amigos, minha gratidão. Não tenho nada que dizer a mais, porque, na verdade, reconhecemos que, de nós só, do tempo que vivemos, daquilo que podemos fazer, não somos merecedores desse título tão honroso. Mas estamos aqui trazidos pelo braço da história. Pastor Ivan e eu nasci em Cruzeiro do Sul. Eu pensei que lá morreria, pensei que lá cumpriria meu papel, já era suficiente cuidar um pouquinho daquela fronteira, me preparei para, com uma canoa e um remo, evangelizar os caboclos do rio Purus, do rio Amazonas, e aí era meu horizonte. Se precisasse chegar à idade, casar, formar família com a indígena da Amazônia, brasileiro como somos, idealistas e há tanto assim. Deus é o Senhor de tudo e descobre, acredita na gente para algumas missões maiores. E nos arranca do nosso habitat todo e faz aquilo que nós ouvimos aqui relatado pela
o breve resumo de história que aqui veio. Eu estou muito feliz que trouxeram minha esposa para ela me conhecer melhor, que vocês falaram coisas a meu respeito aqui que eu não teria coragem de dizer, muito embora eu precise beijar, e quero também mencionar o seu nome, porque eis aí uma brasileira paulista, mais nortista, mais amazônida, e que eu, no mínimo, metade de tudo que sou, eu tenho que reputar a ela, com quem compartilha esse título, tal o seu amor e a sua compreensão. Um beijo, meu amor, a Rebeca, que aqui está. O estado do Maranhão, pelo que se diz um pouquinho da história, reside alguma dúvida, mas o nome decorre de Maranhão. Decorre do rio que nasce lá no Peru, o maior rio, o Rio Mar, que nasce no Peru. Quando entra no Brasil, é chamado de Solimões. Quando chega lá no, em Manaus, se encontra com o Rio Negro e forma o Rio Amazonas. Solimões, Amazonas, na verdade, se quisesse unir todo esse mar de água, que é o que significa a palavra Maranhão, mar que flui, o nome seria Maranhão. Maranhão é tão importante, é tão nobre, que, para ter algum significado, os amazonenses dividiram o nome em Solimões e Amazonas. E quando chega no Pará, os paraenses ainda chamam de Rio Pará. E vocês juntam todo esse mar doce de generosidade, de história, e tem no nome de vocês a grandeza de todos esses lugares e de toda essa região. Em tempos muito atrás, Piauí, Maranhão, Pará, éramos todos uma só capitania, depois fomos sendo organizados como nós somos, irmãos. E em 1921, amigos, chegou aqui a essas terras um colombiano evangélico que aceitou a Cristo Jesus em Belém do Pará, chamado Clímaco Bueno Asa, e começou a semear o evangelho pentecostal. Ele veio lá da igreja que eu tenho a honra de servir como pastor hoje. Os que não conhecem, por favor, cheguem a Belém do Pará e cheguem lá naquele que é chamada Igreja Mãe, onde nasceu a Assembleia de Deus. Vejam só, a Assembleia de Deus, ela é o maior fenômeno cristão, pentecostal e evangélico do Brasil. E, geralmente, quando a gente pensa em alguma coisa assim, a gente pensa, nasceu em São Paulo, nasceu no Rio de Janeiro, não, nasceu nessas terras aqui, com suor, com sangue e com trabalho dos nortistas, no sentido, e dos amazônidas. E, por falar em amazônida, felizmente, a gente tem esse elo que não conseguiram ainda nos separar, que é o elo da Amazônia Legal, onde o Maranhão é parte totalmente integrante disso, em 1921. E, desde lá, esses laços da história nos unem. Não há como separar. A Assembleia de Deus é um exército de irmãos. A Assembleia de Deus, como igreja, é um povo só, uma família só, que, ao longo do tempo, vai se organizando, porque cresceu muito, é maior do que vários países do mundo, 25 milhões, e vai se organizando em algumas instituições menores do que a igreja e posteriores à igreja, e que não substitui a comunhão e a fé dos assembleanos, que onde chegam é a paz do Senhor, é glória a Deus, é aleluia, é um sorriso. A família assembleana é muito forte. E quando a gente tenta fazer algumas organizações no sentido de poder mobilizar melhor essa nação assembleana, esse exército, e quando a gente tenta organizar algumas coisas a mais para poder uni-las mais, às vezes a gente comete um erro de a organização que nós fazemos depois, ao invés de nos unir mais, ao invés de nos mobilizar mais, às vezes
quer nos separar como família e como irmão, e às vezes consegue alguma coisa como essa. Mas assembleiano é uma família que começou em Belém do Pará, 1911, 107 anos de festa, de fé, onde nós nos chegamos. E minha oração e meu apelo é semelhante ao de Jesus hoje, que eles sejam sempre uns, que a gente entenda sempre que, ainda que a gente pense, ministérios, convenções, isso é tudo secundário. O que realmente vale é a fé que nós temos em Cristo Jesus, e essa nos une para sempre, não só como assembleanos, não só como Assembleia de Deus, mas com todas as demais igrejas desse país todo, todos. A ordem bíblica é: seja a paz de Deus que domine, habite e que dirija o comportamento de vocês, e sejam todos agradecidos. Então, muito obrigado a todos. Realmente nós estamos aqui responsabilizados por essa distinção, a fazer um pouco mais. Já outros pronunciamentos disseram aquilo que se faz, e nesse instante eu termino lembrando a memória de dois homens que eu pude conviver com eles, mas conviveu bastante, que mexe com a alma do Maranhão em termos de Assembleia de Deus. Eu convivi e eu fui discipulado por eles, discipulado de conversar, de admirar, dois personagens dos mais admiráveis da Assembleia de Deus no Brasil, pela dedicação, pela cultura, pelo esmero, pelo ensino, pelo exemplo pastoral. E esses dois personagens, eles lideraram a Assembleia de Deus aqui no Maranhão e em São Luís desde 1953, Alcebíades Pereira de Vasconcelos, sucedido depois por Estevo Ângelo de Souza. Uma estirpe rara de homens que abençoaram o Brasil e que hoje, dignamente, sucedido e continua nessa história, o pastor Coutinho, a quem ele... Quantos anos, pastor Coutinho, o senhor preside a igreja? 22 anos. Então, de 53 para cá, eu participo da história da igreja no Maranhão. Trabalhos, com tudo quanto foi feito, nós participamos. E agora, oremos, somemos as mãos. O Brasil está tão carente. Nosso lema da CADB, das igrejas que pastoreamos esse ano, é trabalhando e orando por um Brasil melhor. E um dia desse, um assembleano disse: pastor, há um erro nesse lema. Esse lema que nos levou a chegar no Piauí há pouco tempo, no impacto missionário e social, e construirmos casa para pobres, ajudar quem precisava de alimento e tudo, um movimento de impacto que eu espero que a gente selecione um bom lugar aqui no Maranhão e dentro de pouco tempo nós estejamos também fazendo isso. Lá em Belém do Pará, a igreja, nesse lema, viu que tinha morrendo crianças recém-nascidas por falta de leite humano e leite materno. A igreja decidiu e abriu um posto em cada templo, e em Belém do Pará, nenhuma criança recém-nascida, prematura, morre mais por falta de leite humano, porque de graça os crentes estão indo onde alguém está amamentando e pedindo gota de leite, estocando nas igrejas, nos refrigeradores, levando para o banco de sangue, e em Belém do Pará, a Assembleia de Deus está dando o leite que a criança recém-nascida, que a mãe morreu e não pode mamar, ou que é tão fraquinha que não pode sugar na teta da mãe, esse leite não falta mais para as crianças de lá, movidos por isso, casas para pobre, tudo. A Assembleia de Deus é um fenômeno. Se fizer, se junta tudo. Um crente diz: está errado. Tinha que ser orando e trabalhando por um país melhor. E eu tive que justificar para ele. Digo: orar, nós já oramos muito. E devemos continuar orando. Mas o Brasil está precisando de quem coloque a mão na massa, de quem
trabalhe, de que a nossa igreja não seja uma igreja circunscrita a quatro paredes, nem orando e trabalhando por um futuro como se Deus fosse um vampiro que gostasse só de almas salvas no céu depois da morte. Que nós sejamos sal fora do saleiro, luz fora de qualquer lugar fechado para clarear um pouquinho o Brasil. Que a gente se junte a essa nação e trabalhe muito. Na verdade, nós estamos sendo chamados para trabalhar. E Jesus não errou quando disse, vigiai e orai. Ele não disse, orai e vigiai. Quando ele disse, vigiai e orai, ele disse, trabalhem orando. E não fiquem ociosos orando sem trabalhar. Então, Deus nos abençoe. Vamos em frente nessa grande jornada. E eu suplico, nesse momento, como homenageado, que os assembleanos que aqui estão, que nós possamos aplaudir o Estado do Maranhão e este poder, e os deputados desse poder, com nosso agradecimento de um grande aplauso ao Estado, à senhora deputada, aos deputados que aqui estão, todos, quanto estão nesse lugar. E se não for muitos que puderem, digam comigo, Deus abençoe o Maranhão. Senhora deputada, excelência, posso fazer uma pequena oração? Oremos ao Senhor. Eterno Deus, impossível sair deste poder, deste plenário, sem interceder, sem orar. Pastores, líderes, homens e mulheres de fé que aqui estão, nós queremos juntos orar por um Brasil melhor, por um Estado do Maranhão melhor. Te suplicar, Senhor, que nessa caminhada de eleição para novos líderes, governantes, renovação de casas, dos palácios, que possamos ter governantes que realmente colabore contigo nessa jornada de fazer pessoas felizes, do Brasil ser um Brasil melhor, do Estado do Maranhão. Retribui, Senhor, cada um deputado que votou esta decisão. Mas nós te suplicamos um pouquinho mais, abençoa as famílias desse Estado, Senhor. Abençoa, Senhor Deus, aqueles que estão à margem, ó Pai, da inclusão social, desafio grande, daqueles que estão sem ter onde trabalhar, estudar. Abençoa, Senhor, dos que estão chorando nas zonas mais distantes, que a Tua graça os alcance, que a igreja faça alguma coisa por eles e que o Estado também, Senhor, cumpra a missão de fazer pessoas melhores, mais felizes e mais assistidas. Senhor, finalmente, Suas Excelências não são máquinas, como às vezes são vistos por nós, povo e eleitores. Eles são seres humanos, eles têm sentimentos, família. Eu te suplico por saúde para eles. Suplico, Senhor, que a Tua bênção alcance e o Teu amor, Senhor, envolva a todos os deputados e autoridades desse Estado. Que eles desfrutem do Teu amor. Que eles possam, Senhor, trabalhar de modo que, ao colocar sua cabeça no travesseiro, entendam que não estão só, Senhor, desempenhando um mandato, cumprindo uma obrigação, mas que eles estão, Senhor, cumprindo uma missão que recebem de Ti, porque a Tua palavra diz que toda autoridade procede de Ti e deve ser exercida para o bem dos bons e para restringir o mal que às vezes quer, Senhor, tomar conta da sociedade. Por isso, Senhor, que eles descansem sabendo e fazendo mais do que poderiam fazer, na sensação exata de que são úteis, abençoados, relevantes e também, Senhor, missionários do bem-estar da população, missionários de Deus. Faz isso no amor de Jesus, nós te suplicamos. Amém. Amém.
Cumprimento a Assembleia de Deus de Turiaçu, Turilândia, na pessoa do pastor Silva, que está presente aqui na galeria, todos que estão presentes. Eu quero agradecer a todos por ter participado dessa sessão solene, onde estamos homenageando, essa casa está homenageando dois pastores, o pastor Ivan e o pastor Samuel. Agradeço o doutor Levi Ponte, deputado estadual, que presidiu o início dessa sessão solene. Ao presidente da Assembleia Legislativa, deputado Otelino Neto, também agradeço. E agradeço, assim, a todos os 42 deputados que fazem parte desse parlamento. Eu queria agradecer à mesa, a todos os servidores desta casa que estão aqui nos dando suporte até esse momento, na pessoa do Braulio, do seu Bandeira, o cerimonial que está nos ajudando nessa sessão. Muito obrigado, meninas, pelo apoio de vocês. Sem vocês, nós não faríamos essa sessão acontecer. E agradeço também à imprensa, à TV Assembleia, todos que participaram, todos convidados, convidadas dessa sessão solene. Antes de encerrar, me pediram aqui que o pastor José Guimarães, o pastor Samuel já fez a oração, mas pediram que ele também fizesse uma oração antes de nós encerrarmos, e a bênção também será dada por ele. Então, passo a palavra ao pastor José Guimarães Coutinho, presidente da Assembleia de Deus no Maranhão. Eu quero cumprimentar a todos com a paz do Senhor. Amém. Também com a aquiescência da mesa, nesta sessão solene, convidar a todos os senhores a se posicionarem mais uma vez em pé, para nós elevarmos a nossa voz em oração a Deus e suplicarmos da parte do Senhor a sua bênção em favor do Estado do Maranhão, em favor do Estado do Amazonas, em favor do Estado do Espírito Santo, em favor da nação brasileira e em favor do povo de Deus, que adora a Deus e serve a Deus na esperança imorredora da vida eterna. Nosso Deus, nosso Pai, ainda estamos diante de Ti. Nós Te adoramos, Te bendizemos, Te exaltamos e Te glorificamos na beleza de Tua santidade. E Te rendemos graças, meu Senhor, sinceramente, por tudo quanto Tu tens graciosamente nos dispensado, inclusive de participarmos desta sessão solene, promovida por esta casa, a casa do povo do Estado do Maranhão, quando, meu Senhor, dois homens de Deus têm sido homenageados, recebendo título de cidadão maranhense, pastor Samuel Câmara e pastor Ivan Bastos, meu Senhor, abençoa o povo maranhense, abençoe as autoridades constituídas, abençoe o teu povo maravilhosamente, que o teu povo possa cada dia crescer, prosperar e o teu nome ser glorificado cada dia e a tua obra crescer e se expandir para a tua glória e para o teu louvor. Senhor da glória, nos abençoa grandemente. Ó Senhor, respondendo às nossas orações e nos concedendo a Tua graça maravilhosa. Ouve-nos, ó Deus, responde-nos, meu Pai. Em nome de Jesus, nós Te pedimos estas bênçãos e por fé, nós Te agradecemos e todo o povo de Deus, diga amém. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus e a comunhão do Espírito
Espírito Santo sejam sobre esta casa e sobre o povo de Deus, desde agora e para sempre. Amém. Amém. Muito obrigado. Agradeço a todos, uma boa tarde a todos. E nada mais havendo a tratar, declaro encerrada a presente sessão.